Agora, meu caro aluno, olha só, estamos aqui para esta aula de número 52. E fique ligado porque é uma aula muito importante, né? Uma aula onde nós vamos trabalhar em forma de aulão, comentando várias questões do Enem. E você aproveite para entender como funciona a resolução das questões do Enem. Como você deve interpretar os enunciados dessas questões, tá bom? Porque, com certeza, no próximo Enem você vai estar lá e garantimos sucesso para você. Valeu? Então, meu caro aluno, também, essa aqui é a aula 52, olha aí. Depois dessa aula, partiremos para as avaliações da unidade 3. Não é isso? Porque você já é um terceiro ano nas portas de, olha só, ensino médio concluído. Vamos lá, então? Olha aí na tela, meu caro aluno. Hoje nós vamos ter um aulão que vamos trabalhar questões do Enem. Aqui nós vamos ter conteúdos de química aplicado em questões do Enem. A habilidade para esta aula é o aluno identificar e desenvolver técnicas gerais de abordagem de questões. Portanto, só para você se preparar quando for resolver questões do Enem. Então, a gente, antes de você partir para as provas, veja como estudar para uma prova do Enem, tá bom? Nós estamos dando algumas dicas, isso aqui de autores devidamente experimentados, professores que têm uma larga experiência em trabalhar com provas do Enem, não é isso? Olha só. Algumas dicas de como estudar para a prova do Enem, não é isso? E aí você vai consultar várias provas que foram realizadas anteriormente e você vai refazer como se estivesse na ativa, como se estivesse fazendo a prova de verdade. Você vai refazer essas provas dos anos anteriores, porque vai ajudar a saber como são as questões e quais os assuntos costumam cair mais, ou seja, quais são aqueles assuntos mais abordados. Aí, quando você pesquisa várias provas do Enem, então nós temos aqui as provas, olha aí. Nós temos as provas de cor vermelha, de cor azul, cor amarela, cor rosa. Enfim, lembrando que essas provas, elas têm aplicabilidade de conteúdo. Tá vendo essa prova de azul aqui? Então, ela vai tratar de redação de linguagens, códigos, tecnologias, tá bom? Provas de matemática e suas tecnologias. A prova, digamos aí, com relação ao primeiro caderno, 2, amarelo, de 2002, você vê que trata sobre ciências humanas e sua tecnologia, ciências da natureza, química, física, biologia, etc., né? Enfim, aí você vai vendo que cada prova, de acordo com o seu dia de aplicação, tem uma cor específica. E naquela prova, trabalham questões voltadas para aqueles conteúdos programados. Beleza assim? Então, fica fácil de você selecionar. E você não buscar logo as respostas do gabarito. Você procura resolver, meu caro aluno, como se você tivesse realmente participando daquela prova, mesmo sabendo que aquela prova já caiu em anos anteriores. Beleza assim? Nós também pedimos para que você preste muito atenção com relação ao tempo na prova, né? O tempo para revisar as provas, tempo para se preparar estudando os conteúdos e procure resoluções comentadas das provas, né? Para que você possa amadurecer e refletir mais. Sabendo que resoluções que simplesmente mostram a resposta ou a conta sem explicação não vão ajudar muito. Uma boa resolução traz, além da resposta, alguns comentários de como chegar àquela resposta. Então, isso aqui
são reflexões das quais nós orientamos vocês para as próximas provas do Enem, beleza? E aí você também, dependendo da sua habilidade, digamos assim, quando você estuda, você tem mais tendência para uma disciplina do que para outra, digamos. Mais tendência para português do que matemática, mais para matemática do que português, mais para química do que para física, mais para física do que para química, mais para biologia. Então, foco na interdisciplinaridade, porque você tem que saber de tudo um pouco, mesmo dominando conteúdo de algumas disciplinas diferentes. Por exemplo, a química, ela está em todo lugar. Ou melhor dizendo, a química está em tudo, né? A química, ela está presente aonde? No cotidiano. Todo dia você se alimenta, você vive, você convive, você bebe. Então, algo que representa substâncias químicas, né? O meio ambiente, você não vive isolado. Então, você depende, desde o momento que você estiver, por exemplo, numa sala pequena, numa sala grande, num campo de futebol, você está num comércio, num supermercado, você está dentro do ônibus, pouco importa. Isto é meio ambiente, né? E também outras disciplinas que você deve dominar os conteúdos. Para isso, leia com a devida atenção os enunciados e as alternativas. Lembrando que somente uma das alternativas é correta. Se você mais marcar de uma, você vai perder a pontuação. Haverá outra alternativa para verificar se você tem um conceito mal compreendido. E as demais estarão, de um modo geral, totalmente erradas. Então, você tem que ter muito cuidado. Sobre os mapas conceituais, você deve fazer um mapa conceituais, ou seja, os mapas conceituais, eles agem como instrumentos educacionais e se caracterizam como subsídios aos educandos e aos educadores no significado dos processos de ensino-aprendizagem. Escolha os principais temas que precisa revisar e monte um esquema que relaciona com os conceitos com suas aplicações, tá bom? Então, foi essas dicas, meu caro aluno, de orientação para que você possa ter um norte, ou seja, um direcionamento correto na hora de resolver as questões do Enem. Porque o Enem hoje é que está definindo, dependendo da sua nota, o seu acesso nas grandes universidades, tá bom? Então, partindo para isso, convidamos você agora para resolvermos algumas questões do Enem. Essa questão 99 foi realizada no Enem de 2020, onde a prova era azul. E se você olhar essa figura, ela trata de uma questão que envolve os estados físicos da matéria, tá vendo? Você está lembrado que são três, sólido, líquido e gasoso, e as mudanças de estados físicos nós tínhamos lá, fusão, vaporização, olha aí, nós tínhamos fusão, vaporização, condensação e solidificação, é isso? No enunciado dessa questão está dizendo o seguinte, a água sofre transições de fase sem que ocorra variação de pressão externa. A figura abaixo representa a ocorrência dessas transições em um laboratório. Então, observe essas figuras, meu caro. Nós temos aqui à esquerda a água na fase gasosa, na forma de vapor. Em seguida, nós temos a água na forma líquida e depois o gelo, né? Então, olha só. Diante dessas indicações, o que que nós temos? O número 1 está dizendo que nós estamos no processo, quando eu tenho água a vapor passando para a líquida, é porque eu tenho uma condensação, não é, gente? E essa condensação está havendo um resfriamento. Se eu tenho o número 3 de líquido para gelo, uma solidificação. Está havendo um resfriamento, né? Uma retirada de calor. A número 2... de água líquida para vapor, é vaporização, ganho de calor. 4, do gelo para líquido, fusão,
ganhou de calor. Então, da direita para a esquerda, está havendo ganho de calor, e da esquerda para a direita, liberação de calor ou resfriamento. Eu estou fazendo esse comentário para partirmos agora para, tendo como base as transições de fase representada 1 e 4, a quantidade de energia absorvida na etapa 2 é igual à quantidade de energia, o quê? Será que corresponde à letra A, liberada na etapa 4? Letra B, absorvida na etapa 3? Letra C, liberada na etapa 3? D, absorvida na etapa 1 ou liberada na etapa 1? Aí, meu caro aluno, olha só. Liberada na etapa 1. Então, o que que está dizendo o anunciado? Com base nas transições de fase representada de 1 a 4, que são 4 informações, a quantidade de energia absorvida na etapa 2, quer dizer, quando sai da água líquida para a água a vapor, na vaporização, então é igual à energia liberada na etapa 1. Por que na etapa 1? Porque a etapa 1, a água está saindo da fase gasosa para a fase líquida. Então, como está havendo um resfriamento, energia está sendo liberada, ok? Então, aí, só para que a gente possa estar havendo um resfriamento. E aí, olha só, o comentário é, alternativa, letra E, pois a quantidade de energia absorvida na etapa 2 para passar a matéria da fase 2 sólida para a líquida denomina fusão, que é igual à quantidade de energia liberada na etapa 1, onde ocorre a mudança de fase, fazendo a matéria passar da fase líquida para a sólida, denominada de solidificação. Valeu aí? Então, nós estamos aqui no terceiro ano do ensino médio, concluindo nesta aula, e você trabalhando questões do Enem com conteúdos que você viu lá no primeiro ano. Está vendo aí a importância da química, meu caro aluno? Que ótimo, hein? Agora, convidamos você para mais uma questão. Se liga no Enem. Nessa questão que vocês estão vendo, foi a questão número 107 do Enem de 2002, sempre da prova azul, tá bom? Porque química, ela faz parte das ciências da natureza, tá bom? O enunciado é o seguinte. O Protocolo de Montreal é um tratado internacional que diz respeito à defesa do meio ambiente. E uma de suas recomendações é a reprodução da utilização de substâncias propelentes, como o CFC, o clorofluorocarbono, é? Isso em aerossóis e aparelhos de refrigerante e refrigeração. Essa recomendação visa o quê? Letra A, evitar a chuva ácida. Olha aí. Nós estamos vendo aí, meu caro aluno, você lendo novamente, uma das recomendações para a redução da utilização de substâncias propelentes, como CFC, em aerossóis e também utilizados em ar-condicionados, aparelhos de refrigeração, é que, letra A, evitar a chuva ácida. Letra B, prevenir a inversão térmica. Letra C, preservar a camada de ozônio. Letra D, controlar o aquecimento global. Ou letra E, impedir a formação de ilhas de calor. Então, meu caro aluno, diante do que você aprendeu, o que que acontece, o que que foi discutido realmente lá, o objetivo lá do Protocolo de Montreal? Se você assinalou a alternativa C, exatamente para preservar a camada de ozônio, tá bom? Vamos lá então, olha só no comentário. É que o Protocolo de Montreal tem como objetivo
reduzir a emissão de produtos que causam danos à camada de ozônio. Ele é considerado um dos acordos ambientais mais bem-sucedidos e foi adotado por 197 países. Fazendo um comentário, meu caro aluno, então eu queria aqui fazer um comentário que nós falamos sobre efeito estufa e nós falamos sobre a camada de ozônio. Sendo assim, vocês viram que a camada de ozônio, ela retém os raios infravermelhos, os raios fortes que são emitidos pela radiação solar. Quer dizer, se não fosse a camada de ozônio, com certeza existiria penetração na Terra de raios que poderia prejudicar a vida no planeta, né? E assim sendo, também com relação a manter a temperatura na Terra, que a maioria dos raios são refletidos e mantidos pelo efeito estufa. O que que acontece com os CFCs? Os CFCs, que são gases utilizados nos ar-condicionado, nos aerossóis, aqueles de matar inseto e tal, é que a quantidade exagerada, eles vão para a atmosfera e destrói a camada de ozônio, fazendo com que o ozônio se transformasse em O2. E aí, com certeza, a vida da Terra seria prejudicada. Esse Tratado de Montreal foi muito importante, que 197 países ficaram conscientes do que seria preservar a vida no planeta, tá bom? Partindo agora para essa terceira questão, nós temos que, no Enem de 2020, a questão 118 dizia o seguinte: a agricultura de frutas cítricas requer o valor do pH do solo que esteja na faixa ideal entre 5,8 e 6. Em uma fazenda, o valor do pH do solo é 4,6. O agricultor resolveu testar 3 produtos de correção de pH em diferentes áreas da fazenda. O primeiro produto possui íons de sulfato e amônio. O segundo possui íons carbonato e cálcio. E o terceiro possui íons sulfato e sódio. Então, está vendo aqui, ó, o primeiro íon sulfato, que é SO4 e amônio, né? O segundo íons carbonato, que são íons CO3 e cálcio. E o terceiro íon sulfato, SO4 e Na, que é sódio. Portanto, o íon que vai produzir o efeito desejado de correção no valor do pH é... Então, olha só, aqui vocês aprenderam lá do primeiro ano sobre pH, né? Que pH era o quê? Potencial hidrogênio iônico, e ele... existe uma escala de pH que vai de 0 a 14. Todo valor de 0 até 7 é ácido, de 7 a 14 é básico, 7 é o valor neutro. E sabemos que o valor, como aí 4,6, esse valor no solo, ele não gera fertilidade no solo pela acidez. Então, aquele terreno, aquela terra não é produtiva, né? Para isso se faz a correção no valor desse pH para que o terreno volte a ser produtivo. Sendo assim, olha aí, a correção do pH é feita com o quê? Com a letra A. Será que é íon de cálcio? Porque sua hidrólise produz H+, que aumenta a acidez. B. Será amônio, porque sua hidrólise produz H+, que aumenta a acidez? Sódio, letra C, porque sua hidrólise produz hidroxila, que aumenta a alcalinidade. D. Sulfato, porque sua hidrólise produz hidroxila, que aumenta a alcalinidade. Ou a letra E, carbonato, porque sua hidrólise produz hidroxilas, que aumenta a alcalinidade. Você acha o quê, meu caro aluno, nessa resposta? Com certeza, se você assinalou a letra E, é porque nós sabemos que íon de carbonato, porque sua hidrólise produz OH,
que aumenta a alcalinidade. Então, o que que acontece? Quando a gente tem carbonato, por exemplo, de cálcio, é como se tivesse o calcário, e quando se coloca na água, produz hidróxido de cálcio. O hidróxido de cálcio tem um pH em torno de 10, e aí ele atua como um corretivo de pH. Valeu, meu caro aluno? Então, mais uma questão lá do primeiro ano que você está usando na prova do Enem, tá certo? E o comentário é exatamente esse. Como o cálcio pertence à família 2A do íon cátion, não sofre hidrólise, ou seja, não interage com o hidróxido, pois resulta na base forte hidróxido de cálcio, conforme eu falei, e dessa forma restarão hidróxidos na solução, ou seja, hidroxilos, o que caracteriza a base e faz com que essa solução se torne alcalina, facilitando que o pH tenha valor acima de 7 e, consequentemente, fazendo a correção do pH, favorecendo a alcalinidade ou a basicidade. Então, muito importante essa questão. Você que vive aí na zona rural, que trabalha na zona rural, então é muito importante saber quais são os fatores. E nós temos a barrilha, né, que é o carbonato de sódio, enfim. Tudo isso porque a presença de hidróxido contribui para o aumento do pH e corresponde à correção de um pH ácido que existir no solo da sua região. Tudo bem? Aqui, nesta outra questão do Enem, o que que acontece? Vejamos. A questão é a de número 131 do Enem de 2020. O propanolol é um fármaco pouco solúvel em água utilizado no tratamento de algumas doenças cardiovasculares. Quando essa doença é tratada com uma quantidade estequiométrica de um ácido de Bronsted-Lowry, o grupamento de maior basicidade reage com o próton, levando para a formação de um derivado solúvel em água. Vocês estão vendo aqui a figura do propanolol, tá? Com relação à teoria aí, meu caro aluno, é bom lembrar que essa substância, que é um fármaco, é um ativo de um determinado medicamento, né? Então, ele é pouco solúvel na água. Essa substância, ela é tratada com a quantidade estequiométrica. Que é isso? Que é isso? Quando eles estão em reações químicas estequiometricamente, sabemos que a quantidade que existe no produto dessa substância, nos reagentes, quando se transforma em produto, aqueles átomos ou elemento químico deve ter as mesmas quantidades. Então, quando é tratada com a quantidade estequiométrica de um ácido de Bronsted-Lowry, você se lembra o que que significa um ácido de Bronsted-Lowry? Lá no primeiro ano, a gente sabe que um ácido de Bronsted-Lowry é aquele capaz de doar um próton, ou seja, de doar um H+. Olha aqui que nós estamos falando em acidez e basicidade. Então, os ácidos de Bronsted-Lowry, eles têm tendência de liberar H+. Quem é que tem tendência de captar ou receber esse ácido? São as bases de Bronsted-Lowry. Então, existem vários conceitos de ácido e base. Nós vimos que Arrhenio disse ácido, toda substância que na água libera H+. Base, toda substância que ganha OH-. Que existe OH-. Então, Bronsted-Lowry diz o seguinte: ácido, toda substância capaz de doar um H+. E base capaz de ganhar. Então, se quando a substância é tratada com quantidade estequiométrica de ácido de Bronsted-Lowry, o grupamento de maior basicidade reage com o próton. Por quê? Porque são as bases que ganham esse próton, levando, portanto, agora à formação de uma outra substância que se dissolve na água.
Beleza? Eu estou fazendo essa explicação para você lembrar os conteúdos que foram abordados lá no primeiro ano e, consequentemente, você chegar aqui. Agora, eu já dei todo o conceito de Bronsted-Lowry, claro que você vai entender o porquê e qual a alternativa correta. O ácido de Bronsted-Lowry reage com o quê? Com a hidroxila alcoólica, com os anéis aromáticos, com as metilas terminais, letra D, com o grupamento amina ou com o oxigênio do grupamento hétero. Meu caro aluno, vocês viram que quando nós trabalhamos algumas funções inorgânicas, ou orgânicas, digamos, funções orgânicas nitrogenadas, nós tínhamos as aminas, e aí nós temos, então, aminas e ácido formando os aminoácidos, não foi? Então, olha só, o ácido de Bronsted-Lowry que reage, ele reage com quem? Com o grupamento amina. Por quê? Porque os grupos aminas é o seguinte, o nitrogênio tem 5 elétrons na última camada e ele faz 3 ligações para completar o octeto. Sobra 2 pares de elétrons. Então, nesse caso, as aminas são consideradas com caráter alcalinos ou com caráteres básicas, né? Então, para um ácido reagir com a base, claro que ele vai reagir com o grupamento amina. Valeu a minha explicação aí, dando um enfoque e uma força na alternativa correta dessa questão? Olha aí o comentado. O ácido de Bronsted-Lowry reage com o grupamina, onde ocorrerá a interação devido ao fato deste QI, desta amina, apresentar caráter básico, pois o átomo de nitrogênio possui um par de elétrons livres. Já pensou quando a gente falava lá no primeiro ano? Vamos aprender o que é um ácido de Bronsted-Lowry, o que é uma base, o que é um ácido de arênio, o que é uma base de arênio. Por quê? Porque quando você chegasse lá no terceiro ano, você ia ter fundamentação teórica suficiente para ter bem sucedido. Valeu? Esperamos que os meus comentários estejam lhe ajudando nas questões do Enem. Nessa questão aqui, ela é uma questão muito interessante. A questão de número 111, que foi, olha aí, do Enem de 2020. Diz o seguinte, desculpa. O peróxido de hidrogênio, peróxido de hidrogênio é água oxigenada H2O2, tá certo? Ele é um produto secundário do metabolismo celular e apresenta algumas funções úteis. Mas, quando em excesso, é prejudicial, gerando radicais que são tóxicos para as células. Para se defender, o organismo vivo utiliza a enzima chamada catalase. E a catalase, ela decompõe a água oxigenada, que é o peróxido de hidrogênio, em água comum e liberando oxigênio. A energia de reação de decomposição, quando na presença e na ausência da catalase, está montado no gráfico a seguir. Então, eu queria fazer um comentário aqui de que toda enzima, ela termina com ase, catalase. Então, o que que acontece? A água oxigenada que é penetrada nos organismos vivos, por que que ela borbulha? Porque na nosso organismo existem, quando colocado em excesso, então eles atingem as células e liberando O2. Por isso que fica aquele espumeiro. A água oxigenada deixa ser o peróxido de hidrogênio, se transforma em água comum e oxigênio. E ele está falando, né? A energia de reação, de decomposição, quando na presença e ausência na catalase, está mostrado nesta figura aqui. Nós temos aqui na vertical
a energia potencial, que a energia geralmente é dado em entalpia, e a progressão da reação é ao longo do tempo. Nós vimos H2O no reagente se transformando em H2O mais um meio de hidrogênio. Ótimo. O que que acontece? Quando a gente tem a energia de ativação, é o quê? A energia gerada do reagente até o complexo ativado. E vocês viram isso em alguns comentários. O que que acontece? Com a catalase, que é um catalisador, essa energia de ativação, ela diminui, fazendo com que ocorra rapidamente, em pequeno espaço de tempo, a decomposição da água oxigenada em água e O2, tá bom? Então, isso é um assunto muito bacana, porque se não existisse catalisador, se não existisse a catalase, então a curva maior seria predominante. Quando esse tracinho que você está vendo é uma reação com catalase, quer dizer, na presença de catalisador, e essa de cima é uma reação sem catalisador, porque o catalisador, ele aumenta a velocidade da reação, porém sem participar da reação do produto. Gerando o quê? Toda vida que existe um catalisador, por exemplo, no organismo vivo, são as enzimas, e nesse caso a enzima é catalase. Diminui a energia de ativação, aumentando a velocidade da reação química. E aí vamos agora ao que interessa. Na situação descrita, o organismo utiliza a catalase, ou seja, a enzima como catalisador, porque ela, letra A, diminui a energia de ativação, letra B, permite maior rendimento da reação, letra D, consome rapidamente o oxigênio do reagente, ou letra E, reage rapidamente com o peróxido de hidrogênio. Então, olha aí, eu fiz esse comentário para que você pudesse entender, tá bom? Nós temos a entalpia dos reagentes e nos reagentes eu tenho a água H2O2, que é a água oxigenada, se transformando em H2O e liberando oxigênio. Tá bom? Se não tivesse a catalase, você pega a água oxigenada, coloca no recipiente. A água oxigenada sozinha, meu caro aluno, ela não gera espuma. Tá bom? Quando nós falamos de água oxigenada, então nós estamos aqui falando do peróxido de hidrogênio. Agora eu vou fazer um comentário, aproveitar essa palavra peróxido de hidrogênio. Você se lembra do que nós falamos sobre peróxido? A água, que é H2O, o hidrogênio tem NOx, ou seja, carga mais um. O oxigênio tem carga menos dois. Então, a água, por ter apenas dois elementos químicos na sua fórmula, ela é considerada, pertence à função óxido, né? Óxido de hidrogênio, e o oxigênio tem NOx menos dois. Quando eu deixo de lado o H2O, e passo a falar do H2O2, por que água oxigenada? Porque ela é um peróxido de hidrogênio. O que que aconteceu? O NOx do oxigênio no peróxido é menos um. Lá na água é menos dois. Tá certo? Por quê? A água oxigenada H2O2, se o hidrogênio vale mais um vezes dois, mais 2. Se o oxigênio é menos 1, também menos 1 vezes 2, menos 2. E aí as cargas se anulam. Peróxido de hidrogênio, H2O2. H2O, óxido de hidrogênio. Quando a catalase, que é uma enzima que fica na parte subcutânea da pele, então, se você pegar, por exemplo, um pouco de água oxigenada, ela não está gerando espuma. Pegue um copo,
tá bom? E coloca um pedaço de fígado bovino cru. Quando você colocar nesse copo a água oxigenada, ela vai gerar borbulhas. É exatamente por quê? Porque no fígado bovino existe uma enzima catalase que decompõe a água oxigenada, H2O2, em H2O, libera oxigênio. Oxigênio vai para a atmosfera e aí fica a água pura, H2O. Tá bom? Então eu queria fazer esse comentário, porque com relação à ação do catalisador, catalisador são substâncias que aceleram a velocidade das reações químicas. E as enzimas são tipo de proteínas, que nós falamos em aula anterior, na química orgânica, que tem a função de acelerar o metabolismo. São muitas enzimas no organismo do ser humano. Por exemplo, nós temos a amilase salivar, que é uma enzima que existe na saliva, para quando você degradar os alimentos, ajudar os alimentos a se decompor mais rapidamente ou mais facilmente, para não prejudicar a digestão quando estiver no estômago. Mesmo assim, quando estiver no estômago, outras enzimas vão ajudar a digestão. E quando o alimento passar para o intestino, outras enzimas vão ajudar para que as energias liberadas pelos alimentos sejam absorvidas pelo organismo. Tá bom? Eu estou fazendo um comentário paralelo sobre a importância das enzimas que existem no organismo. E aí, voltando para a questão, a resposta correta é de que, na situação descrita, o organismo utiliza a catalase porque ela diminui a energia de ativação. Isto é, quanto mais diminui a energia de ativação, mais rapidamente acontece a reação química, tá bom? E é exatamente isso que vocês estão vendo aqui. O organismo utiliza a catalase porque ela diminui a energia de ativação. Sendo assim, sem catalase, nós temos a curva maior. Com catalase, nós temos a curva menor. Então, através desta figura, nós estamos usando aqui alguns conceitos básicos de termoquímica, né? Porque, olha só, as reações, tem reações que acontecem vagarosamente, tem que reações que acontecem mais velozmente. E tem outras que, para acontecer, se não tiver um catalisador, então ela demora mais tempo. E a catalase, por se tratar de enzima, são tipos de proteínas que existem no organismo para acelerar a velocidade de algumas reações químicas. Então, por que muitas vezes, meu caro aluno, você se alimenta e a digestão demora? Porque você não mastigou direito, não deu a oportunidade da enzima amilase salivar atuar na hora que você está triturando os alimentos. Então, quanto mais você mastiga, mais a saliva penetra no alimento, mais a catalase ajuda a degradar aquele alimento. Quando aquele alimento chega no estômago, outras enzimas estão presentes para que possa ajudar na sua digestão. Imagina se você não mastigar convenientemente, não vai ter superfície de contato suficiente para que a enzima amilase atua no alimento e vai dificultar o quê? O empachamento, que nós chamamos, né? Um aumento de volume no seu estômago. E aí o seu metabolismo, que é uma sequência de reações sucessivas que acontece, se torna prejudicado. Então, muito boa, ok? Esse comentário que eu estou fazendo sobre essa questão do Enem, entre outras questões do Enem, porque o objetivo número 1 dessa aula foi preparar você, meu caro aluno, para, como essa é a última aula da unidade 3, que você tenha sucesso nas suas provas, tanto agora da avaliação da unidade 3, como nas avaliações do Enem. Valeu? Boa sorte, meu caro aluno. Então, se prepare, fique ligado.
porque nós vamos fazer pequenas revisões na próxima aula para você fazer também uma boa prova, ok? Um grande abraço e valeu!